Vamos fazer lá?
aqui no jogo, no Ricardo, no Verdão. Consegui dar uma dica no Ricardo, ele não estava se largando, vai chegar no final. Joga o fundo com o Corinthians, vai chegar no final. Então, e aí o jogo é o próximo. 9-10, vem bom.
próxima parte. Ai, Diana. 10 a 10. Chega a vir 2. Direito. Vou treinar pra jogar, hein? Vou treinar pra jogar com tiro, hein, tá?
senhor treinando lá, hein? Não! Saiu! Vai pra o que eu fiz? Lucas, quer saber quem é o próximo jogo? Lucas, calma.